Veja essa imagem: a funcionária de um zoológico da Inglaterra foi atacada e morta por um tigre. O ataque ocorreu quando a mulher, de 24 anos, entrou na jaula do animal. O dono do zoológico não soube explicar o que ela fazia ali, disse apenas que ela era uma funcionária exemplar. O parque já foi reaberto e o tigre vai continuar no local.